Olá a todos. Hoje é uma daquelas oportunidades onde uma pessoa me pediu uma coisa, outra coisa e outro pediu outra coisa ainda e a gente tem a oportunidade de juntar tudo numa coisa só, ok? Então vamos lá. Como reconstruir o que a escola destruiu? O melhor presente para um jovem. Então vamos lá. É o seguinte. Os jovens hoje em dia, eles parecem perdidos. E por que eles parecem perdidos? Porque eles estão perdidos. Isso é fato. Eles estão perdidos, tá? Ok. E o que você precisa fazer com um jovem para que ele deixe de estar perdido? Você vai ter que reorientar ele para o caminho certo, né? Está com a orientação errada, você vai reorientar ele. Ok. E quando você reorienta ele, você não precisa falar qual que é o potencial dele. Ele vai encontrar o potencial dele. Só que se ele estiver procurando potencial na direção errada, ele vai chegar em lugar nenhum. Então você tem que tirar essa frustração, orientar ele corretamente. E por que hoje em dia ficou difícil fazer isso? Porque a escola, basicamente, destruiu os nossos jovens, ok? Ah, mas eles sabem matriz. Aí vai usar matriz para quê? Lá no caixa do supermercado, no McDonald's, ele vai usar matriz para quê? Explica para mim. Não era mais fácil ter explicado como fazer uma venda? Não era mais fácil ter explicado como abrir um negócio? Não, a gente já ensinou progressão geométrica. Tá, ok, legal, progressão geométrica. Mas se você não tem tempo para ensinar como a pessoa tem que abrir um negócio, ou ganhar seu dinheiro, ou montar um currículo, por que você vem ensinar progressão geométrica? Ah, para faculdade. Ah, mas todo mundo entra na faculdade? Então, assim, tem várias questões, né? A escola, basicamente, ela destruiu a visão antiga que a gente tinha, tá? E destruiu também a visão de futuro dos jovens. Qual que é a visão de futuro? Muito simples. Casar, ter filhos, ganhar seu dinheiro. Para quê? Para sustentar sua família, para que seu filho ou sua filha cresça, case, tenha filhos e ganhe seu dinheiro. Para quê? Para que seus netos casem, tenham filhos e ganhem dinheiro. Tá? É uma corrente, é uma continuação. Ah, mas Afonso, me parece uma coisa muito sem sentido. Olha, o que tem sentido na vida são os momentos de desafios, muitas vezes, são os momentos de alegria, e isso está dentro de uma cadeia de funcionamento, ok? Se você quebrar aquela cadeia lógica de funcionamento, você só vai encontrar desafio, dor de cabeça, e vai ficar emburrado, que nem muitas pessoas são, tá? Então você tem que seguir um roteiro, tá? Ah, mas precisa ser esse roteiro exatamente? Não, não precisa. Mas esse é o roteiro mais eficiente, ok? Pois bem, e a escola tira essa visão de futuro dos jovens, tá? Seguindo, a escola destrói a ousadia de empreender. Antigamente o pessoal era muito, muito, muito mais ousado. E alguém vai falar o seguinte: não, hoje em dia o pessoal é mais ousado ainda. Mentira. Olha só. Os nossos antepassados saíram de Portugal, pegaram um barco e chegaram no Brasil. Eles eram extremamente ousados. Eles saíram do conhecido para o desconhecido. O cara saiu lá da Espanha e foi para o Brasil, da Alemanha e foi para o Brasil de barco 15 dias. Puxa, é muito ousado isso. É muito ousado. Você sair de um lugar que você conhece, vai para um lugar diferente. Por exemplo, no caso dos alemães, um lugar que nem fala a mesma língua. Então, assim. Poxa vida, eles eram muito ousados. E eles sabiam ganhar seu dinheiro, tá? Eles não precisavam de um emprego necessariamente, até porque não existiam grandes fábricas naquele período, não, há muito tempo atrás, algumas décadas atrás, não existiam grandes fábricas, não existia o governo dando cargo para todo mundo, feito louco que nem hoje em dia. Então todo mundo se virava, né? Todo mundo tinha que, de certa forma, empreender. A escola matou isso, matou a ousadia, né? A escola. Olha só, ensinou a gente a questionar nossos pais, né? Mas ao mesmo tempo, não ensinou nós questionarmos os professores, né? O que é educado? O que é educado? Uma pessoa educada é aquela pessoa que ouve o professor e não questiona ele, tá? Só faz perguntas educadas, não questiona a informação, não é verdade? A escola ensinou isso.
A escola destruiu basicamente a autoridade patriarcal. A partir do momento que os pais não podem ensinar seus filhos, tá? Você tem que deixar os seus filhos praticamente o dia inteiro lá na escola. Você também trabalha, etc. Tá? Você não consegue ensinar o que você sabe ao seu filho. Até porque hoje em dia as pessoas elas já se perderam no meio das indústrias, no meio das repartições públicas e tudo mais. E ninguém mais tem um ofício verdadeiro. Então também não adiantaria muito, né? A escola ensinou a covardia. Tá? O que é a covardia? Covardia é o que você ensina na escola com bullying. Okay? Você vê um coleguinha sofrendo bullying ali com os marmanjos, e se você se meter, você vai apanhar junto. Então você aprende, ó, zip zap. Você até faz uma selfie, né, com o pessoal apanhando lá atrás. Né? Isso chama covardia. Covardia. O que é a escola? A escola é o seguinte: toda classe tem um, dois ou três baderneiros. Toda classe. Então, basicamente, é o seguinte: você pega 30 crianças, coloca 3 idiotas dentro da classe. Toda vez, toda classe tem 3 idiotas, 2 idiotas. 3 idiotas, pelo menos. 2 idiotas, pelo menos. 3 idiotas, muitas vezes. Então você põe crianças normais dentro de uma classe com 3 idiotas para se socializarem com os 3 idiotas. Esses 3 idiotas vão fazer a vida de todo mundo um inferno. E as crianças que estão lá dentro vendo os outros sofrendo vão aprender a ser covarde. É isso que a escola faz. Ah não, Afonso, o homeschool é ruim porque é bom as crianças irem se socializar na escola. Não, elas não vão se socializar na escola. Elas vão para a escola para aprender a ser covarde. Ver os outros sofrendo bullying, porque eu nunca vi uma sala que nunca teve bullying. Sempre tem um idiota na sala. Toda sala tem bullying e todo mundo aprende a ser covarde. Essa é a verdade. Ah não, isso é grosseiro demais falar. A verdade é essa. A verdade é essa. Você cria jovens covardes, ok? Qual que era o normal? Você vê um cara ali batendo num mais fraco por um motivo idiota, você vai lá e mete um pé. Pum. Não tô falando isso, hein? Tô falando que hipoteticamente. Tô falando hipoteticamente. Não pode incentivar esse tipo de coisa. A gente tem que incentivar a covardia, entendeu? É, porque a covardia pode. Outro tipo de coisa, não. Então não tô incentivando nada, tá? Vai lá na escola e aprende a ser covarde. Beleza. A escola ensina ao jovem a perder a vontade de viver. Por quê? Porque a maior parte dos jovens ela não sabe como seguir dali para frente. Ah, qual a opção? Você terminou a escola lá, o segundo grau, qual a opção? A faculdade ou McDonald's. Tipo assim, não tem um meio termo melhorzinho ou uma coisa melhor que a faculdade, talvez? Então o jovem fica meio perdido, tá? E não é só o jovem que termina o segundo grau, ok? O jovem que termina a faculdade também termina perdido. Muitas pessoas questionam, o que eu vou fazer da vida, né? Então, assim, tanto a escola quanto a faculdade não ensina a pessoa a abrir seu negócio, a empreender, né? Pelo menos a geofísica, geologia, engenharia, não, né? Então, isso é um problema. E a escola não ensina a questionar as fontes, questionar o que você ouve, questionar o que você aprende na escola. Ela não ensina. Ela ensina você a questionar seus pais. A escola não. Então, dentro desse cenário todo, onde a gente está vendo, basicamente, a destruição da juventude, as pessoas me perguntam assim, Afonso, o que dá para fazer? Resposta. O pai trabalha o dia inteiro hoje em dia. A mãe trabalha o dia inteiro. Não tem o que fazer, né? Essa é a verdade. Ao mesmo tempo disso, tá? O Humberto Voltz me pediu para avaliar o curso dele há um tempo atrás. Faz, ó, tempo, né? E aí o que aconteceu? Um inscrito aqui do canal estava precisando de uma mãozinha, eu indiquei lá o curso do Humberto Voltz, o Humberto Voltz deu um curso gratuito para esse jovem que eu falei que ia avaliar o curso. E depois deu para mais um inscrito do canal, que também eu pedi ajuda para avaliar o curso, tá? Não vou pedir mais, ok? Chega! Não adianta vir insistir. Mas os dois avaliaram, cada um avaliou diferente. Tá? Um avaliou assim como o curso mais excepcional do mundo e o outro avaliou assim como mediano. Né? Então eu pedi um curso para o Humberto Voltz, né? E eu fiz um login. Não vou falar se eu me loguei como Afonso ou não, não importa.
E eu fiz uma avaliação do curso do Humberto Voltz. E a minha conclusão, eu pensei que era um curso para adultos, tá? Pensei, vamos dizer assim, para pessoas bem formadas. Pensei que era um curso que podia ter alguma coisa sobre apocalipse, porque eu vi umas pessoas falando mal que o Humberto Voltz falava sobre apocalipse, não tem nada a ver. Não tem uma passagem bíblica no curso dele, tá? Não tem nada a ver, é um curso de negócios, né? Não só de negócios, mas desenvolvimento de pessoas. Eu vi o curso dele inteirinho e hoje o que eu vou falar para vocês é sobre o curso do Humberto Voltz. Então estou unindo duas coisas diferentes, tá? Então vamos lá, o que tem nesse curso aí que tem tanta gente que fala bem e uma meia dúzia de pessoas que fala mal? Então vamos lá. Me inscrevi no curso, ativei a minha conta, pá! Então o que vocês vão ver aqui é o que eu estudei lá no curso do Humberto Voltz para falar para vocês aqui, ok? Fui lá em seguida, coloquei meu password duas vezes, ativei minha conta, tá? Vi lá as mensagens todas aqui da Hotmart, apertei aceitar, ok? E eu vou te falar logo logo, você vai entender porque esse curso aqui é muito bacana para jovens. Ah, Afonso, é um curso que é bom para advogado, engenheiro? Sim, também é, tá? Teve, inclusive um juiz fez esse curso aqui do Humberto Voltz. Só que eu vi que isso aqui tem um potencial gigantesco para jovens, tá? Então não sei se o Humberto Voltz imagina, mas do meu ponto de vista, isso aqui já resolve muitos problemas que me perguntam. O curso basicamente é o seguinte, é todo online. Você, quando você faz a aula, você marca quantas estrelinhas você deu para a aula, né? 3 estrelinhas, 4, 5. Você marca aqui o botãozinho aula concluída, né? E aqui no início já tem uma parte interessante. Você tem um tempo, eu acho assim, se você tiver pressa, você consegue fazer esse curso aqui em 3 meses, 2 meses, talvez 1 mês. Mas esse curso fica disponível durante 3 anos para a pessoa acessar. Então o que acontece? Tem algumas aulas aqui que eu vejo que a pessoa pode, depois de 2 anos, acessar, que ela vai entender melhor, né? Mas olha só como é interessante esse curso. Basicamente, vocês vão ver um curso que tem toda a parte de vídeos e PDFs e tudo mais, mas ele conta também com uma consultoria direta do Humberto Voltz para ajudar a direcionar a pessoa. Tá? Então tem partes do curso que não tem muita informação. A informação você vai simplesmente entender mais ou menos o que você quer e você vai ser direcionado por ele, que é um coach, lá, um coaching pessoal. E aí diz assim, olha que interessante. Vem aqui, tem por módulos, tá? Módulo 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Os módulos que dão certificados, esse módulo 4 e módulo 5, que a gente vai falar. E eu tô aqui, ó, 1%, uma aula vista, né? E conforme eu vou assistindo, vou marcando aqui ok e vou pra próxima, né? Beleza. Conforme vai passando as aulas, vai marcando aqui em cima quantos porcentos eu já fiz. A pessoa tem o acesso ao Telegram, onde pode conversar com o Humberto Voltz, trocar informação. Tá? Achei isso muito legal. Né? E esse módulo 1 é o módulo básico, são os contatos do Humberto Voltz. E de módulo 2 se chama Em Alta. São profissões que estão em alta e formas de trabalhar para ganhar um dinheiro extra. Tá? E no caso aqui, por exemplo, nesta publicação número 5, não, 4, ele fala sobre autônomos, tá? Profissionais autônomos, como por exemplo, advogado, contador, eletricista, mecânico, bombeiro hidráulico e companhia. Beleza. E ele está falando aqui, ó, muitos dos meus alunos recém-formados, são pessoas recém-formadas e até mesmo com uma vasta carreira. Porém, por conta da crise, estão desempregadas ou com condições de trabalho abaixo do que se formou. Isso é tudo por conta da crise, mas também por todo mundo segue o mesmo caminho e tudo mais. Ele vai dar uma dica aqui, ó, tá? E eu achei muito legal, concordo 100% com o que ele está falando aqui. Faria a mesma coisa. Agora, esse aqui é o início, é o que você vai usar na primeira semana para você se enturmar com o curso. São várias aulinhas aqui, beleza? Quando você termina essa parte aqui, você conclui esse módulo, eu já vou falar sobre as aulas, mas olha só,
eu coloquei algumas informações aqui. É, olha só, cada aula tem 31 minutos, 17 minutos, 27, 30, tem aula de estudo, 25 minutos. E essa parte aqui, ó, 100 maneiras de ganhar uma renda extra, na verdade é uma aula bem simples, tá? Com 100 slides, né? Aonde ele vai te ajudar a direcionar para você encontrar uma profissão. Achei muito legal isso, tá? Mas isso não é a parte ainda que eu gostei mais para os jovens. Espera um pouquinho, já vou mostrar mais para frente. Neste vídeo aqui, por exemplo, tá? Alicerce, tá? É aula 1, Alicerce. Ele tá falando o que aqui, ó? Ele destrói todas as histórias de ganho fácil de dinheiro pela internet, tá? Então tudo aquilo que eu tô ensinando na internet para ganhar dinheiro no momento, ele destrói item por item, assim. Então, assim, tudo que você vê no YouTube de ganhar dinheiro fácil, ele mostra aqui que isso são enganos e que você vai perder dinheiro. Aqui você percebe que o curso dele é o oposto do que você tem no YouTube, tá? Isso é apenas a aula 1, o Alicerce, né? Ele diz o seguinte, é mais fácil você ganhar dinheiro com essas coisas, mais difícil você ganhar dinheiro com essas coisas, do que você ganhar dinheiro tornando jogador de futebol com 50 anos de idade. Então, assim, ele é muito sincero, é uma pessoa bem sincera, vai na lata, assim, mas não é só isso, não. Vamos lá. Então, quando você chega aqui, ó, do módulo 1 ao módulo 3 inteiro, você já completa 23 aulas, isso dá 28% do curso, tá? Isso aqui é o que você vai fazer em uma semana, tá? É uma primeira semana. Nessa primeira semana, você fez essas aulas aqui, tá? Não sei se vai chegar até a parte 2, mas você fez as aulas, não gostou do curso, o Humberto Volts lá através da Hotmart devolve 100% do dinheiro que você investiu. Então, assim, ah, comprei para um jovem, ele não gostou. Nesses 7 dias você pode pegar o dinheiro de volta. Muito simples, tá? Então eu acho assim, risco muito baixo. Gostei disso também. Bom, seguindo aqui, módulo 4. Esse módulo 4 chama NDP. NDP é uma sigla para Neurociência para Desenvolvimento Pessoal. Isso aqui eu gostei muito para jovens, tá? E eu vou falar para vocês o que, que tem em cada pedacinho aqui. Então é a primeira vez que vocês vão ver o conteúdo das aulas do Humberto Volts no YouTube. Espero que não se sinta muito incomodado, mas vamos lá. É, tem aqui, ó, o tempo de cada aula. São aulas curtas, rápidas. E eu vou falar sobre o que, que serve, para que serve esses grupos de aulas coloridas aqui, tá? Então vamos lá. Esse primeiro grupo, ele serve para identificar erros no nosso pensamento. Forma de pensar errada, ok? Depois, esse segundo grupo aqui, tem essas aulas aqui, total 27 minutos, são aulas curtas, mas são aulas bem assim, certeiras, tá? E o que, que tem aqui, ó? Melhorando seu convívio social, como fazer novas amizades que vão durar para a vida toda, como melhorar seu relacionamento, como ser amado pelas pessoas à sua volta. E isso é interessante, por quê? Porque nesse mundo que a gente está, todo mundo só no clique, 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 o que acontece? As pessoas estão desaprendendo a ter convívio social. Tá? As pessoas vão para a escola, tem aquele convívio lá, mas não entende o que é convívio social de verdade. Não entende o que, que o outro quer de você. E eu achei muito interessante aqui, porque ele explica como as pessoas se relacionam umas com as outras. E o que, que você tem que fazer para você encontrar pessoas boas pela frente e juntar essas pessoas, basicamente, não perder elas. Achei muito legal isso. Em seguida, tem mais algumas aulas aqui, bem curtas, e é sobre estruturação. Ele vai falar sobre, aí no caso aqui é já para adulto, né? Como estruturar dívidas financeiras, né? Como estruturar seu tempo, como estruturar seu dinheiro, esse tipo de coisa. Achei muito legal. Hoje em dia falta isso, né? Este outro aqui é um módulo sobre comunicação ativa e persuasão. O que significa comunicação ativa? Comunicação ativa é o seguinte. Uma coisa é você estar lá, feito um post, e alguém vem conversar com você e você responde. Isso é quase passivo, certo? Ativo é você o cara que chega para conversar. Você é a mulher que vai chegar para conversar com uma pessoa, certo? Ativamente. Então ele ensina aqui como fazer isso, como influenciar as pessoas, gostei muito,
não tem só a aula do curso, mas tem outras tantas, tantos vídeos de aula aqui explicando. No total tem 2 horas e 20 de aula aqui, né? E essas 4 aulas, na verdade, são um monte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 aulas. 29 vídeos, tá? Gostei disso. Este outro módulo aqui, ó, te ensina a ter controle ativo sobre seus pensamentos. Isso é importante, as pessoas desaprenderam isso. Vamos lá, você tem um pensamento triste. Aconteceu alguma coisa ruim na sua vida. Você tem um pensamento triste. É o pensamento que manda em você, ou você prefere aprender a mandar no seu pensamento? Porque você é o chefe. Você, né? Então, ele tem um módulo aqui explicando sobre a questão de pensamentos, como controlar esses pensamentos ruins. Você está indo para uma reunião de negócio, está indo conhecer uma empresa, está indo fazer uma entrevista, e você começa a pensar, ah, eles não vão me selecionar, não vão gostar de mim, etc. Tal. Poxa, meu, esse pensamento não te ajuda. Como é que você tira ele daí de dentro? Como é que você bloqueia ele? Ele tem os módulos explicando. Em seguida, e no fim, ó, como salvar seu relacionamento? Puxa, isso aqui é fantástico, ok? Fantástico, porque essa aqui eu nem imaginava. Por que eu nem imaginava? Porque eu não uso rede social, certo? Eu sou um cara do século passado. Então o que acontece? Eu nem imaginava que as pessoas tinham esse tipo de problema aqui que ele comenta aqui. Mas eu percebo que são problemas de pessoas que usam redes sociais, entendeu? Eu uso rede social para colocar o vídeo aqui para vocês e depois vou fazer minhas coisas, entendeu? Mas tem pessoas que usam a rede social para se comunicar, Facebook, tipo, nunca entrei no Facebook. Então, tipo assim, gostei, assim, tem informações que para jovens é muito útil. Tipo, o jovem fica em cima da namorada, ou isso, fica vendo com quem ela tá escrevendo ou não. Puxa, ele explica bem as coisas aqui. Isso aqui é uma coisa que eu penso que é muito pros dias de hoje. Tá, não são pessoas do meu século, não funcionam tão bem. Mas para os dias de hoje funcionam bem. Funciona bem. Né? Ó, o segredo para ser feliz em um relacionamento, para resolver brigas. Achei muito legal isso aqui. Muito legal. Tá? Completei lá, ó, pá, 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 esse monte de aula. E até esse ponto do curso aqui, que você pelo jeito recebe um certificado, você faz 49 aulas até esse ponto e dá 59% do curso, ok? Achei muito legal para jovens. Aí começa um outro módulo, que se chama Neurociência para Vendas e Negócios. Esse aqui é válido para todo mundo, tá? Mas eu penso assim que um jovem faria um bom uso dessas informações. Eu, por exemplo, tenho muita experiência, então eu vi lá, achei muito interessante, mas são coisas que para o meu dia a dia são normais, tá? Mas eu achei muito interessante ele estar ensinando isso aqui de uma maneira fácil. E para jovem, isso aqui, tipo assim, é uma cesta de chocolate, tá? Dá para aproveitar muito bem aqui. E eu vou mostrar para vocês o que tem aqui dentro. Então vamos lá. Nessas primeiras 4 aulas, tá? Tá aqui o tempo de cada aula. São aulas curtas, são pontuais, tá? E o que que... Para que serve? Desenvolve a mente do vendedor. O que que é isso? Ah, Afonso, não quero que meu filho seja vendedor. Cara, vou te falar uma coisa. Todo mundo é vendedor. Todo mundo. Você quer trabalhar para alguém, quer entregar seu currículo? Você vai ter que vender a ideia de que você é a melhor pessoa a ser contratado. Tudo é venda. Quem não vê isso, não está vendo muita coisa no mundo. Tudo é venda. Tudo é um processo de venda. Você pode começar vendendo caderno, passar a vender máquina de lavar, depois ir para automóveis, casas, e um dia tá vendendo turbina eólica, de alguns bilhões por aí. Então assim, tudo é venda. Não importa o nível, mas tudo envolve venda. Então a primeira coisa que tem que quebrar na mente das pessoas é o paradigma de que venda é uma coisa ruim, tá? E ele tá fazendo isso aqui nessa parte, ensinando a quebrar esse paradigma e introduzir a ideia de venda, tá? Achei fantástico isso. Isso é importante para jovens, né? No caso dos meus filhos, eu ensino desde cedo eles a venderem, tá? Então, assim, eles sabem ganhar o dinheiro deles, né? Eu tô falando deles, mas assim, na verdade, as minhas duas filhas
Na verdade, meu filho também. Os três maiorzinhos já ganham algum dinheiro. Minha filha mais velha, de 12 anos, já ganha mais ou menos dentro de uma meta boa, assim, né? Esse ano até agora ganhou US$ 1.000. Então, tá, já ultrapassou a meta que a gente tinha estabelecido para ela lá no início do ano, né? Só com uma venda assim para os vizinhos, familiares, tal, mas muito bom. Mas se você não treinou o seu filho desde jovem a se acostumar com essa ideia, aqui é um ponto que eu achei muito legal. Isso aqui complementa muito bem uma boa educação, tá? Mais um pouco, dicas de vendas e como desenvolver relacionamentos para negócios. Gostei disso, tá? Fala sobre finalização de venda, educação do cliente, né? A questão de pessimismo cultural. Ele fala muita coisa interessante aqui. 42 minutos de aula, são aulas muito rápidas e ótimas, excelentes, ok? Não tenho reclamação, gostei. São simples e são aulas assim que para jovem, tá? Seria bem legal. Próximo. Essa parte aqui, ó, detalhes interessantes sobre vendas. Então são quatro aulas sobre impacto para venda, como fazer uma venda abstrata, né? Uma coisa que não existe ainda, você vai criar, né? Gostei dos temas. Depois, em seguida, informações, mais informações sobre vendas, como por exemplo, retorno sobre investimento, né? Ele fala muito sobre isso, achei muito legal, né? E por fim, análise de concorrência, porque é óbvio, né? Você não vai pegar uma camisa dessa aqui e vender por US$ 1.000, porque ninguém vai comprar. As pessoas, o cliente analisa a concorrência, então você também tem que aprender a analisar. E ele fala sobre isso aqui. Tudo isso aqui é conteúdo que para um jovem é um prato cheio, entendeu? Além disso, complementando tudo isso aqui, aquela parte anterior, para mim aquilo ali é perfeito para jovem, tá? E isso se complementa com a consultoria pelo Telegram, que ele responde as mensagens. A pessoa manda uma mensagem lá, né? Faz uma pergunta e ele responde essas perguntas todas. Então achei muito legal. E a pessoa pode fazer pergunta para ele durante 3 anos, né? Pode acessar as aulas durante 3 anos. Gostei disso também. Seguindo, se você completar essas aulas todas, você já completou 87% do curso, 71 aulas, né? A parte principal, e depois vem o extra, né? O que que tem extra? Tem aqui, ó, negócio a partir do zero, tá? É um módulo composto por diversos arquivos PDF, né? A pessoa vai ter que ler, sendo que alguns desses PDFs são disponibilizados diretamente pelo Humberto Volz através do Telegram, tá? Tem uma interação entre as pessoas aí no caso. E apenas alunos recebem. Desta forma, você pode ver os PDFs, acessá-los e tudo mais. Gostei, tá? Gostei da questão de interatividade. E por último, tem o módulo 7, que é sobre a carreira a partir do zero. Então, assim, não é só para quem quer fazer venda, quer aprender a desenvolver um negócio, quer aprender a desenvolver bons hábitos. Por exemplo, lá naquele módulo que eu falei que é ótimo para jovens, tem, ó. Você vai para um lugar, você usa roupa adequada, você usa linguagem adequada, você escreve sem erros de português, tem dicas de etiqueta. Gostei muito disso, tá? Eu achei assim um curso fenomenal, tá? Para jovens, tá? Aqui no final, ele tem aqui uma questão de currículos, tá? Como fazer o seu currículo perfeito e tudo mais. Ele dá dicas de carreira. Tem pessoas que fazem o curso dele, na verdade não quer abrir negócio, mas quer conseguir pedir um aumento para o chefe ou procurar outro emprego. Ele dá esse tipo de consultoria, achei bastante bacana também, tá? Então assim, vamos lá. Vocês viram que eu dei ênfase à questão de jovens, né? Qual o tipo de público que deve ter sentir maior impacto, impacto mais profundo com esse curso? De novo, jovens com idades de 18 a 25 anos é um público perfeito, tá? Eu daria esse curso aqui de presente para o meu sobrinho, por exemplo, para um primo, uma pessoa que eu goste, tá? Esse curso é adequado para público mais velho? A resposta, sim, é adequado, ok? Porém, ele é muito bom para o público jovem. Eu achei perfeito, achei assim, é o melhor curso que eu encontrei
para público jovem. E eu não fiz a análise do curso para isso, tá? É, eu fiz a análise do curso porque muitas pessoas estavam falando muito bem do curso e umas poucas estavam falando mal. E Humberto Volto falou assim: você pode fazer uma análise aí independente? Eu falei: posso, né? Só que, tipo assim, nunca calhou, né? Nunca achei interessante. De repente aparece uma oportunidade dessas depois que eu vi o curso, achei muito legal. Há pessoas mais velhas que se beneficiam desse curso? Resposta: sim. Eu vi os relatos de um advogado, de uma médica, na verdade não é advogado, é um juiz, né? De um juiz, de uma médica com doutorado, de engenheiros, entre outros. Porém, eu penso que no caso desse pessoal mais velho, o maior benefício do curso foi o atendimento privado particular que o Humberto Voltz dá, né? Esse tipo de atendimento privado ajuda as pessoas a ajustar a visão de futuro, né? E isso é interessante em alguns casos, né? Por outro lado, eu penso que o público mais jovem tem um benefício enorme com esse curso, pois ele pode corrigir falhas do sistema educacional, que é realmente, desculpa, é lamentável. Okay? Então, assim, de novo, por que eu penso que esse curso é adequado para jovens? Vamos lá. Tá vendo essa cena aqui? Tá vendo o jovem pensando aqui? Cabeça baixa? Né? Esse jovem tá com hormônio a 500%. Pô. Ele devia estar feito um trem, não devia estar com a cabeça para baixo, devia estar feito um trem, né? Beleza. Esse curso é uma oportunidade de recuperar o tempo perdido, tá? É uma oportunidade para os jovens se acharem na vida e para ganharem confiança para começar a ganhar seu próprio dinheiro de forma plena. Eu penso que esse curso do Humberto é bom para o jovem aprender a ter uma boa postura, conversar bem e ganhar confiança para conquistar suas metas, tá? Não ficar perdido por aí. Tanto a moça lendo revista aqui, que é totalmente inútil, e o rapaz aqui, meio deprê, isso não ajuda, percebe? Isso só atrapalha. Você precisa ter uma boa postura, né? Tem que ensinar os jovens a agir como um trem mesmo, tá? Encontrar seus objetivos feito um trem, né? Vamos lá. De novo. As informações que os jovens recebem na escola são suficientes para eles entrarem na faculdade ou ficarem estagnados na vida. O curso do Humberto Voltz dá uma terceira alternativa para o jovem se localizar na vida e encontrar uma boa forma de ganhar dinheiro. Então, gostei disso, tá? Achei muito interessante. Isso aqui é um texto que se chama Depressão Universitária, né? O que os pais precisam saber. E basicamente, o jovem ele se forma na faculdade e ele não tem profissão, tá? Ele tem conhecimento e não tem profissão. Ninguém ajudou a engatilhar as coisas para ele, né? Então a gente, quando sai da faculdade, a gente, infelizmente, sente um vazio. O que eu faço agora? Acabou as aulas. Devia ser um momento ótimo, né? Acabou a aula, agora eu vou ganhar dinheiro. Não. Aí o jovem fica muito perdido, né? A não ser que arrume um emprego imediatamente. Então, por outro lado, mesmo para quem ingressou na faculdade, então, ou seja, não é só o jovem com ensino médio, né, mas para quem ingressou na faculdade, ela também não prepara ele para ganhar dinheiro. Né? Nenhum curso de superior, aí, de engenharia, geofísica, geologia, tem uma disciplina para incentivar o empreendedorismo. O Humberto Voltz faz isso no curso dele. O jovem sai da faculdade com dificuldade de vender o seu peixe. Humberto Voltz insiste na questão de vendas. Eu gosto muito dessa parte porque a venda é uma das coisas mais desvalorizadas do mundo e ela é a mais importante. Tá? Nenhuma empresa funciona sem venda. Né? Isso lança o jovem na roleta da sorte de conseguir o primeiro emprego de forma passiva. E o Humberto Voltz tenta mostrar as coisas de forma ativa. Ok? Não é ficar esperando lá assim. É funcionar como um trem, ok? Hormônio a mil. Né? O curso do Humberto Voltz incentiva uma busca ativa de um emprego ou de uma oportunidade, ainda maior na área de um negócio próprio. Gostei disso. Os jovens, eles colocam muito foco no grupo onde estão inseridos, mas eles devem aprender a ter foco em uma visão de futuro com metas que dão força e ousadia. Ou seja, fica muito lá no tic-tic-tic-tic. E a gente tem que desaprender isso e aprender a olhar no olho, aprender a conversar, aprender a ter uma boa postura, aprender o conceito de que você é tão importante
que se você quiser, você vai pegar um telefone e vai ligar para, sei lá, o presidente de uma grande companhia e conversar com ele. Você precisa desenvolver essa parte, ser mais arrojado. O curso dele dá isso também, entrega um pouco disso, né? A questão aqui, os jovens, eles parecem perdidos e a gente só precisa redirecionar eles para eles encontrar o potencial. Isso é uma das coisas que até agora eu não tinha encontrado nada parecido para fazer isso. Então, eu até pensei assim, vou fazer uma série de vídeos para tentar fazer isso. Eu acho que o Humberto Woltz, ele tem a forma certa de falar com os jovens e ele tem o conhecimento, o know-how para fazer isso e ele sabe fazer bem, né? O curso do Humberto Woltz, ele só perdeu em qualificação para o curso do Nando Moura e para o curso Brasil Paralelo, tá? Então ele está em terceiro ali, né? Pelo que ele estava me contando. E está muito bem, né? Muito bem avaliado. O que mais? Redes sociais, né? As pessoas estão desaprendendo a socialização de verdade, de a gente conversar, né? E isso a gente precisa reaprender, né, o mais rápido possível. E se nós não corrigirmos as coisas, as deficiências de aprendizados da escola de hoje, basicamente, o custo que a gente tem é muito maior, né? Então a gente precisa corrigir isso, né? Assim, resumindo aqui, tá? Para evitar esse tipo de coisa, ou seja, você fica lá passivo, esperando alguma coisa, você tem que pôr as pessoas para andar em linha reta, numa direção. Elas vão encontrar o caminho, elas vão encontrar seu potencial, só que elas precisam de um empurrãozinho muitas vezes. Então, assim, já vi um ou outro pessoa reclamando do curso do Humberto Woltz, acho totalmente não justificado, tá? E assim, o que eu percebi dos dois inscritos que receberam o curso foi assim, o mais jovem aproveitou demais o curso, gostou demais. O mais velho achou assim meio desnecessária a informação, tá? Você tinha que, segundo ele, tem que pescar. Aqui tem uma informação boa, isso aqui eu já sei, isso aqui tem uma informação boa, que eu já sei. Mas para o jovem, tudo aquilo é novidade, tudo aquilo é interessante. Então, é um curso, se eu não me engano, é 500 e poucos reais, tá? Não é um curso barato, mas também não é um curso absurdo, né? O pessoal lá na Hotmart divide não sei quantas vezes no cartão, mas é um curso que eu achei muito interessante, tá? Então, assim, já avisando o Humberto Woltz, tá? Já assisti as aulas todas, gostei do curso, tá? Achei interessante para jovens e, sim, eu daria um curso desse para um primo ou para, sei lá, um sobrinho, né? No caso dos meus filhos, eu tô treinando eles desde pequenininho, né? Isso aqui é, você perdeu o time e você precisa ganhar o time rapidamente com uma pessoa que tem conhecimento. Além disso, tem alguma coisa interessante também, que é o seguinte, para quem se formou na faculdade, vamos dizer assim, eu penso que esse curso aqui, para quem se formou no ensino médio, é perfeito, tá? Perfeito. Mas para quem terminou a faculdade também, vai conseguir arrumar um emprego e tudo mais, o que eu gostei desse curso é você consegue pular etapas. Por quê? Porque tem coisas que você só aprende com experiência. E o Humberto Woltz pegou, sintetizou isso, né? E tem umas dicas ali que eu gostei muito. Cortaria algum trabalho. Se eu tivesse recebido um curso desse lá atrás, né? Sei lá, 20 anos atrás? Uns 20 anos atrás, ele cortaria muitas etapas. Gostei disso, tá bom? Bom, então, aqui estou fazendo uma divulgação do curso do Humberto Woltz, curso maravilhoso, e respondendo a pergunta que muitas pessoas fazem. Como é que eu consigo endireitar meu filho? Muitas pessoas falaram assim, Afonso, você não se interessa em fazer um curso sobre isso? Desculpa, não tenho tempo, mas eu descobri que tem um curso que já está pronto. Então, tipo assim, melhor ainda, certo? Então, vou deixar o link abaixo quem tiver interesse. E, assim, vale para adultos. O Humberto Woltz vai ficar bravo comigo se eu falar que é só para jovens. Mas eu penso que para jovens esse curso é fantástico. Mas também, o Humberto Woltz lá, a maior parte dos clientes dele, pelo jeito, é adulto, tá?
Então pode ficar bravo comigo, mas eu penso que para jovem é ótimo, tá bom? Por hoje é isso, um comentário aqui sobre esse curso e já responde outras tantas perguntas, tá bom? Por hoje é isso, muito obrigado, até mais.